Olá, muito bom dia para você. Vamos à nossa pitadinha da palavra de Deus de hoje. Assim, cada um de nós prestará contas de si mesmo a Deus. Romanos, capítulo 14, versículo 12. Você tem prestado conta de seus atos, das ações e reações que tem diariamente? Nosso lugar não é o de juiz. E aqui a palavra diz que cada um prestará contas por si diante de Deus. Ou seja, todos nós passaremos diante do verdadeiro juiz. Cabe a nós fazermos a nossa parte, colocando em prática o que acreditamos ser verdade, sem querer obrigar os outros a serem como nós somos. Tudo o que você fizer, tome cuidado para que não seja para disputar, julgar ou impressionar a outros, mas que seja feito para Deus. Um excelente dia para você!